está no ar mais um programa da TV CREA Minas. E nesta edição você confere a segunda parte da série sobre o legado da Copa do Mundo. Vamos conhecer a importância da infraestrutura que fica no pós-Copa. Ciclo de debates na Assembleia Legislativa de Minas discute propostas levantadas durante os encontros regionais. E você vai ver também como foi o 11º Seminário Jovens Lideranças, promovido pelo CREA Minas Júnior. É agora, fique com a gente. A contribuição das engenharias para o desenvolvimento do Estado de Minas Gerais foi tema de um ciclo de debates promovido pela Assembleia Legislativa de Minas em parceria com o CREA Minas. Durante o evento, foram apresentados os resultados dos encontros regionais Políticas Públicas e Corresponsabilidade Social, promovidos entre 2012 e 2013 pelo Conselho e a Ouvidoria Geral do Estado. O ciclo de debates foi realizado no plenário da Assembleia Legislativa. A contribuição das engenharias para o desenvolvimento do Estado de Minas Gerais foi o tema das discussões. Na solenidade de abertura, o presidente do CREA Minas, engenheiro civil Jobson Andrade, agradeceu o espaço e falou sobre a importância e o comprometimento dos profissionais da área tecnológica na geração de melhorias para a sociedade. Nossa missão é clarear sobre o resultado dos encontros regionais para todos os deputados, porque é um material riquíssimo. É um material que a engenharia, os engenheiros agrônomos produziram durante 2 anos e que tem, na realidade, um mapeamento de problemas e soluções para diversos pontos que atrapalham o desenvolvimento regional em toda Minas Gerais. São mais de 80 cidades que estão diretamente envolvidas com profissionais que contribuíram. Na plateia, deputados, profissionais e representantes de entidades de classe acompanharam os debates. Durante os encontros regionais, foram analisadas e discutidas questões de 5 eixos temáticos: meio ambiente, urbanicidade, impacto das chuvas, rodovias e alimentos. Temas que geraram 1.248 propostas de desenvolvimento para o Estado e que agora são colocadas aqui na Assembleia Legislativa. José Abílio, assessor da presidência do CREA Minas, foi coordenador do Fórum Técnico dos Encontros Regionais. Ele destacou a importância da integração dos eixos temáticos discutidos e acredita que só assim o desenvolvimento pode acontecer de forma completa. Então, rodovias são muito importantes para a produção de alimentos. A produção de alimentos pode ser muito impactante ou até benéfica para o meio ambiente. O problema um dos problemas das cidades é o problema de resíduos sólidos, que é uma questão ambiental. Então, assim, todos o processo de desenvolvimento é um processo integrado, né? Isso, inclusive, é uma das questões que são apontadas nas propostas, que a gente precisa cada vez mais partir para fazer articulação das políticas públicas. É só com a articulação dos diversos aspectos da vida, do processo de desenvolvimento, da vida urbana, que a gente consegue dar um passo à frente do desenvolvimento. Senão nós vamos ter sempre assim, nichos de grande desenvolvimento e outros nichos de absoluta carência. Célia Renó, presidente da ABES, Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental, foi uma das convidadas a debater sobre as melhorias propostas. Para ela, uma das principais questões é o saneamento básico e destacou a parceria pioneira do CREA Minas com a FUNASA. Um convênio que capacitou representantes de quase 460 municípios mineiros para a elaboração do Plano Municipal de Saneamento Básico. O que eu acho muito importante é que sempre acontecem essas propostas de saneamento. E a sensibilidade do CREA hoje, né, para esse importante setor social da engenharia fazer com que ele aconteça numa maior extensão no estado de Minas Gerais. Eu tenho certeza que com essa parceria da ABES e do CREA Minas, a importância do saneamento vai ficar mais evidente e nós vamos conseguir priorizar todas essas ações, fazendo do estado de Minas um estado diferente e à frente desse setor. Um dos objetivos do encontro foi refletir estratégias para que as propostas apresentadas possam ser implantadas e monitoradas, mesmo que a longo prazo. Agora é colocar tudo em prática, defende o engenheiro civil e sanitarista Gilson Queiroz. O governo do estado já entendeu isso como uma necessidade, né, que deve ser transformado em ações práticas aquelas propostas. E com certeza agora a contribuição do legislativo.
precisamos juntar o legislativo, somar o legislativo nessa, né, nessa direção também, para que a gente consiga ter o que a gente precisa, que é a execução daquelas propostas com vistas a combater os gargalos ao desenvolvimento mineiro. E em Diamantina, o CREA Minas Júnior promoveu o 11º Seminário Jovens Lideranças, este ano com o tema O Papel do Líder na Construção do Legado, uma oportunidade para alinhar informações e promover a interação entre os representantes deste grupo de trabalho. Localizada a 292 quilômetros de Belo Horizonte, no norte de Minas, Diamantina é rodeada de muita história e belezas naturais. Uma espécie de encontro com o passado e a formação do Estado brasileiro. Este foi o palco escolhido para a realização do Seminário Jovens Lideranças, promovido pelo CREA Minas e seu grupo de trabalho CREA Minas Júnior. Representantes dos mais de 40 núcleos do CREA Minas Júnior estiveram aqui em Diamantina para discutir o papel do líder na construção do legado. A pessoa que quer, que tem interesse em desenvolver a competência, é completamente possível. E nós já temos hoje um conjunto de teorias, de práticas para desenvolver competência. Então, basta a pessoa querer se esforçar que ela consegue ser um bom líder. Tem aí uma engenharia inteira precisando ser desenvolvida e precisa da atenção dos jovens, que esses são a real possibilidade de transformar esse patrimônio. Durante a programação, os estudantes também participaram do lançamento da segunda feira de ciências e inovações tecnológicas, a FACINTECH. Foram 3 dias de palestras, mesa redonda e muita troca de ideias. No próximo bloco, você confere a última parte da série Legado da Copa, a importância do que fica com o término do Mundial. Eu volto já. Estamos vivendo um momento único. Mais do que nunca, é hora de debater e encontrar caminhos para questões fundamentais. O papel de cada um é muito importante. O CREA já está fazendo a sua parte. As câmaras temáticas do CREA Minas foram criadas para oferecer estudos e propostas para grandes temas como mobilidade urbana, rodovias e valorização profissional. Uma valiosa contribuição para um futuro mais justo e economicamente sustentável. Estamos vivendo um momento histórico. Batalhamos cada vez mais por nossos direitos e por uma sociedade melhor para todos. Participar, exigir e fiscalizar é muito importante. É isso que o CREA faz. O CREA Minas fiscaliza o exercício e as atividades da engenharia, da agronomia e das demais áreas tecnológicas. Um profissional legalmente habilitado é fundamental para garantir obras e serviços mais seguros e com muito mais qualidade. Estamos vivendo a era da conectividade, um tempo onde a informação é tudo. Estar preparado é fundamental. O CREA acredita nisso. O CREA Minas facilita o acesso, amplia a troca de informações e atende cada vez melhor a sociedade, as empresas, aos profissionais da agronomia, da engenharia e das demais áreas tecnológicas. São muitos os canais, escolha o seu. Você consegue imaginar sua vida sem energia? E sem computador, celular, máquina de lavar e geladeira, o que seria? Isso sem falar em software e equipamentos fundamentais para os avanços da indústria, eletrônica, medicina. A engenharia elétrica é responsável por tudo isso, ligando essa área tão essencial ao nosso dia a dia. Engenharia Elétrica e CREA Minas. Avançar com visão do futuro. Existe uma área fundamental para que a vida funcione e cada um tome a direção correta. A agrimensura transforma os dados geográficos e físicos de uma região nas cartas e mapas que orientam o nosso dia a dia. Também faz medições de solos e de relevos para que a construção de prédios, estradas, barragens, redes de água, esgoto e de energia seja possível. Agrimensura e CREA Minas. Avançar com visão do futuro. O que é preciso para que novas minas sejam descobertas? Como garantir a construção de grandes obras como túneis, barragens, reservatórios, estradas, ferrovias,
pontes e loteamentos. A Engenharia de Minas e a Geologia cuidam para que tudo isso seja possível com qualidade e total segurança. Engenharia de Minas, Geologia e CREA Minas. Avançar com visão do futuro. O presidente do CREA Minas, o engenheiro civil Jobson Andrade, foi o principal homenageado durante a comemoração dos 103 anos da Escola de Engenharia da UFMG. Ele recebeu a medalha Conselheiro Cristiano Ottoni, patrono da Engenharia Nacional, pelo mérito cívico de cidadão e pela grande contribuição à engenharia mineira e brasileira. Primeiro, os convidados participaram de uma missa. Na plateia, ex-alunos das turmas de engenharias dos anos de 1954, 64 e 89. O evento foi a comemoração dos 103 anos da Escola de Engenharia da Universidade Federal de Minas Gerais. Foi o diretor da escola que conduziu a solenidade. O ponto alto do evento foi a homenagem prestada ao presidente do CREA Minas, engenheiro civil Jobson Andrade. Ele foi agraciado com a outorga da medalha Conselheiro Cristiano Ottoni. O prêmio, apesar de ser concedido à pessoa, é um trabalho coletivo. É um reflexo de todo um conjunto de pessoas que se empenham dioturnamente para executar os projetos, para executar as ações, que acabam por ser reconhecidos. Então, de total justiça compartilhar com todos aqueles que estão ajudando a construção do país a partir das suas instituições, do seu empenho, no seu local, na sua associação, lá no CREA, a honra do recebimento dessa medalha. O presidente do CREA Minas, Jobson Andrade, recebeu a medalha Conselheiro Cristiano Ottoni, que faz referência a um dos principais engenheiros do século XIX. Ele construiu a Estrada de Ferro, que ligava a então província do Rio de Janeiro a Minas Gerais e a São Paulo, contribuindo assim para o desenvolvimento social e econômico da época. O Jobson, ele está sendo homenageado pelo papel que ele está tendo hoje no CREA e o incentivo ao desenvolvimento, à discussão e implementação de políticas públicas em que a engenharia pode contribuir mais ainda. No último programa, você acompanhou a primeira parte da série Legado da Copa do Mundo, numa entrevista com o presidente do CREA Minas, Jobson Andrade. Hoje, para fechar a série, a gente mostra um pouco deste legado. Vamos saber como ficou o setor hoteleiro e o novo Mineirão. Confira! A capital mineira, uma das principais do país, é notadamente procurada pelo turismo de negócios. Nos últimos anos, a demanda de vagas para hospedar executivos, empresários, grupos de palestras e participantes de cursos era grande. A cidade contava com 232 hotéis e 26 mil leitos, considerado pouco para uma capital do tamanho de Belo Horizonte. Cenário que está prestes a mudar. Desde que foi anunciado que a Copa seria no Brasil há 7 anos, o setor começou a se movimentar. Novos empreendimentos foram construídos e para a Copa e o pós-Copa, BH deve contar com mais 10 mil leitos e 29 novos hotéis. Vai acontecer, porque é positivo para o corporativo, para o cliente, uma que nós chamamos uma disputa, uma guerra de preços, né? Diárias mais acessíveis. Desde que o corporativo não esqueça do item qualidade, o que o hotel oferece ao seu homem de negócio, ao seu executivo. Mas nesse momento agora, do número excessivo de hotéis, nós não podemos reclamar. Nós temos que trabalhar e pensar num crescimento do turismo de negócio em Belo Horizonte. De acordo com a prefeitura, foram investidos no geral, mas principalmente no setor de hotelaria, bares e restaurantes, R$1,8 bilhão. Tudo isso para receber cerca de 140 mil turistas durante a Copa. Achou grande o número de turistas? Pois é, mas de acordo com o secretário municipal extraordinário para a Copa do Mundo, este é o número de ingressos vendidos apenas para estrangeiros. É onde começa a se firmar o processo de internacionalização de Belo Horizonte, um dos legados que a Copa deve deixar. Nossa cidade sendo mais reconhecida
internacionalmente, porque a cidade de Belo Horizonte é uma cidade reconhecida nacionalmente. Então esse é um outro ponto importante para Minas, importante para Belo Horizonte, que é visando principalmente alcançar o turismo de negócio, alcançar também aquele turista internacional que escolha Belo Horizonte como um bom local para se estabelecer, para montar negócio e uma boa rede de relações em Belo Horizonte. Entre estrangeiros e brasileiros, a prefeitura espera cerca de 385 mil visitantes. Para receber os turistas, hotéis como este, tradicional e o único 5 estrelas da cidade, tiveram que se preparar. Mudou a fachada, reformou apartamentos e qualificou profissionais. Melhorias para a Copa do Mundo e principalmente para ganhar cada vez mais a confiança dos novos hóspedes. A gente espera que o retorno seja muito positivo, mas a gente tem que enxergar também esses poucos dias como oportunidade para atrair esses turistas no pós-Copa. Então, é importante que a cidade se prepare para mostrar que nós temos atrativos turísticos, belezas naturais, enfim, que é uma cidade preparada para receber e para sediar grandes eventos, porque é isso que traz a movimentação para os destinos depois do período da Copa. O gigante da Pampulha também ganhou nova cara. Durante 2 anos, o Mineirão passou por reforma e foi um dos primeiros estádios a ser entregue à FIFA. No ano passado, entre jogos de futebol e eventos musicais, o Mineirão recebeu 1 milhão de visitantes. Estrutura que deve atrair a visita não só de torcedores mineiros, mas de todo o mundo. Hoje nós temos um estádio com a capacidade de receber todo esse público e poder toda a cadeia de se desenvolver em torno disso. Então a parte de turismo, a parte de bares, restaurantes. Tudo isso que se desenvolveu em torno de um equipamento agora que é nosso, que fica aqui. E não acabou não, vamos falar de mobilidade urbana e a chegada do MOV e também das obras do Aeroporto Internacional de Confins. Investimentos que, além de atenderem ao Mundial, representam muito para o desenvolvimento da capital e do estado. No Aeroporto Internacional de Confins, por onde devem chegar 140 mil estrangeiros durante o Mundial, o que se vê são obras por todos os lados. Neste trecho, os passageiros são obrigados a passar por um caminho cheio de barro. Complicado, complicado. Você viu ali como é que foi, né? Passar no barro, com mala pesada, difícil. A reforma do Aeroporto Internacional começou em setembro de 2011 e deveria ficar pronta em maio deste ano. Mas não foi o que ocorreu. Foram investidos aqui 260 milhões de reais. E apesar de toda a situação, a Infraero garante que o local está preparado para receber os turistas durante a Copa. Não é bem isso que os frequentadores do aeroporto pensam. Eu atendo o pessoal que chega de empresas e muitos vêm reclamar com a gente. Não, mas o aeroporto é um caos. Está um pouco atrasado, né? Um pouco não, bastante, né? Faz 30 dias que eu cheguei aqui no aeroporto, está do mesmo jeito, não mudou nada. Mesmo que fiquem para depois da Copa, são muitas as melhorias. De acordo com dados da Infraero, a área do terminal de passageiros vai passar dos 60.305 metros quadrados atuais para 67.675 metros quadrados. Além disso, um terceiro terminal está sendo construído e a capacidade de passageiros, que é de 10 milhões e 200 mil pessoas por ano, vai aumentar para 17 milhões e 100 mil. Para algumas pessoas, como o embaixador do Senegal, os transtornos são necessários. Ele ficou mais entusiasmado com a hospitalidade mineira do que incomodado com as obras. Les soins attentifs et l'hospitalité généreuse qui m'a été accordée à Belo Horizonte et qui m'a été accordée par les populations de l'État du Minas Gerais. E por falar em reforma, Belo Horizonte inteira mais parece um canteiro de obras. As vias do BRT Move, por exemplo, importante meio de acessibilidade urbana, estão em construção há 7 anos. E só agora, em 2014, entraram em operação. O Move é um meio de transporte em que os ônibus andam por uma pista central. A ideia é que os veículos sejam mais ágeis ao fugirem do congestionamento. Outra vantagem é que os corredores exclusivos ligam as linhas às principais e mais movimentadas estações. Um legado que, para os organizadores do Mundial em BH, é sim uma das principais melhorias que ficam para a capital mineira. Tudo que está sendo feito em Belo Horizonte hoje,
que está na matriz da Copa já era planejado antes. Tá? Então, nós temos uma sorte. Por exemplo, o corredor Antônio Carlos, que é o principal da cidade, que tem maior demanda, tá? Ele dá acesso ao Mineirão. Né? Então, tem que ficar muito claro o seguinte, tudo já era parte do planejamento da cidade, tudo que está sendo feito. Né? E a Copa foi a grande oportunidade de conseguir os recursos para implantar. Então, não dá para você pensar em fazer uma obra para a Copa. Você tem que fazer uma obra que, mesmo que beneficie a Copa, ela tem significado para a cidade. A edição de hoje fica por aqui. Até o nosso próximo encontro.